No ano de 2021, a Deep Trip Pedals iniciou uma nova linha de pedais, mesclando projetos autorais e também reproduções fiéis, utilizando componentes New Old Stock e deixando o meu gás atacadíssimo. Então, fala galera, aqui é o Guilherme Spilak, bem-vindos a mais um vídeo no meu canal e hoje eu tenho a oportunidade de ouvir lado a lado onça pintada, capivara e também o mais novo lançamento dessa linha, o sucuri. Então, bora ouvir esses três pedais? Se liga! Durante o período em que o mundo inteiro ficou enclausurado em casa, o Du Menegoso teve a ideia de realizar esses projetos utilizando componentes New Old Stock fabricados manualmente por ele próprio, assinados por ele, e assim começa então a linha Custom Shop da Deep Trip Pedals. Ele contou mais sobre isso na entrevista que ele cedeu aqui para o canal. Se você ainda não viu esse vídeo, eu vou deixar ele aqui em cima porque vale o confere. Foi um bate-papo muito legal, com muita história da Deep Trip também, do Hendrix e dos sons de guitarra icônicos que inspiram a gente no nosso dia a dia. Mas enfim, e vindo então desses anseios de passar por essa fase que foi tão conturbada para todo mundo, nasce o primeiro pedal da linha, o Onça Pintada, que eu tive a oportunidade de testar e fiquei alucinado, né? Como eu disse no começo do vídeo, esses pedais deixam meu consumismo atacado e eu acabei adquirindo o meu também, que teve um review aqui no canal no comecinho de 2022. Se você não viu esse vídeo, já sabe, né? Basicamente, o Onça Pintada tem a ideia de dois circuitos de treble booster meio que enfileirados, onde um empurra o outro. E com isso, o Du conseguiu fazer um pedal que faz tanto as funções do treble booster quanto as funções que vão remeter a um fuzz ou até um overdrive mais cheio, com mais graves e mais profundidade, graças ao controle de foco. No ano seguinte, o Du lança Capivara, que é uma réplica fiel do Fuzz Face original de 1966. E agora, em 2023, chega mais um projeto autoral da marca, talvez inspirado na ideia do Tone Bender, já que o controle de textura tem um pouco a ver com o ataque utilizado no Tone Bender Mark I, se não me falha a memória. Eu falei sobre isso no review, que também está disponível aqui no canal, né? Então, além de ouvir o comparativo entre esses três pedais, agora você pode ouvir também outros exemplos individuais deles nos seus respectivos reviews. Mas agora que estão apresentados, a gente ouve lado a lado. E para o primeiro exemplo desse vídeo, eu vou usar a minha Gibson Les Paul 1959 Murph Lab Heavy Aged. E dela a gente vai para os três pedais da Deep Trip, que seguem para o meu pedalboard, onde eles vão passar pelo Ibanez Analog Delay Mini, fazendo um slapback bem discreto, e também pelo Reverb Mini da Mol. Daí a gente liga no Fender Bassman, que está com setup clean, então vocês vão ouvir um amplificador limpo, e sim, os pedais de fuzz sobre um amplificador limpo, para mostrar para vocês que esses pedais também vão muito bem no limpo, inclusive, né? E do Bassman a gente segue para a minha nova caixa, a Rox 1936, equipada com os alto-falantes Crazy Diamonds da BGT Speakers. Durante os exemplos, além de usar o volume da guitarra todo aberto, vocês também vão ouvir ele por volta do 8 ou 9, que é mais ou menos onde o Fuzz Face dá aquela desentupida e o som fica um pouco mais brilhante e mais claro. E também, para ouvir a capacidade do pedal de limpar, eu coloco o volume da guitarra no 4. Então vocês vão ver ela no 10, por volta do 8 ou 9, e também no 4, buscando essa ideia de som limpo. Dá uma ouvida então nesse primeiro exemplo.
Agora você também pode fazer parte desse canal, você pode se tornar um membro e começar a fomentar o meu trabalho para que ele continue aqui semanalmente explorando os mais diversos temas do universo guitarrístico. Então, se você gosta do meu trabalho e quer dar essa força, você pode vir aqui embaixo no botão torne-se membro, lá você vai encontrar os planos. Por R$ 4,99 você pode me pagar um cafezinho, demonstrar o seu apoio aí para que eu tenha mais energia para estar aqui filmando, editando, pensando e estudando novos conteúdos aí para o canal, né? Se você quer dar uma força um pouco maior, a gente tem o plano onde você, né, além de receber o meu muito obrigado no final de todos os vídeos, como vocês têm visto aí, vai receber também os vídeos com a estreia antecipada aos sábados, né? Então, em vez de ter o vídeo na terça e o vídeo na quinta, você vai ter os dois vídeos da semana no sábado. E você, que é um aficionado no meu canal, gosta muito, ver todos os vídeos e quer ver mais conteúdos, tem o plano aficionado, onde você tem conteúdos exclusivos mensais. Então você contribui com o valor de R$ 19,99 e por esse valor, além de ajudar o meu trabalho a continuar acontecendo, receber o meu muito obrigado no final de todos os vídeos, assistir as estreias antecipadas, ainda tenho acesso a um conteúdo exclusivo mensal. Então aproveita esse momento, clica aqui no botão, se torna membro do canal e me ajuda a continuar trazendo os mais diversos temas do universo guitarrístico para você aqui nas ondas do YouTube. Para dar sequência no vídeo, é a vez de ligar os pedais no drive do meu JCM800. Ele está com ganho no 7, que é mais ou menos onde termina o bright cap do amplificador. Então você tem um drive considerável já. E nesse momento eu vou empurrar o drive do amplificador com os pedais da Deep Trip que continuam passando pelo reverb e pelo delay. E nesse exemplo eu também estou ligando o amplificador na Rox British 1936. De guitarra, agora vocês vão ouvir um som de single coil. Eu vou pegar a minha Fender Telecaster Reissue 62, guitarra que está equipada com os pickups Fullerton Broadcaster na ponte e Blackguard no braço, e ficou uma sonzeira. Dá uma ouvida. Thank you.
E aí, tá curtindo esse vídeo? Então já aproveita e deixa o seu joinha aqui. Se inscreve no canal também, se você ainda não for um inscrito, né? E se você quiser fomentar o meu trabalho, já sabe, né? Torne-se membro. A Telecaster não tem uma marcação tão clara das posições do seu potenciômetro. Mas o que eu busquei foi reproduzir a mesma ideia do primeiro exemplo, porém, seguindo a minha audição. Então, eu abaixei um pouco o volume para ter de novo essa desentupida do fuzz face e a partir daí todos os outros pedais também demonstram alguma reação. A gente pode perceber mais médias altas vindo no onça pintada e menos peso, menos graves no sucuri. É bem interessante esse ponto, que eu acho que ele traz uma clareza e uma definição para os três pedais, né? O fuzz é muito legal porque ele reage muito ao controle da guitarra, tanto a questão da força da palhetada quanto a própria posição do potenciômetro de volume. E também busquei abaixar o volume suficiente para o som ficar mais limpo ou mais próximo do som limpo possível, uma vez que agora eu tenho ganho em cascata. Agora que a gente já ouviu o limpo do Fender Bassman, o drive do JCM 800, vamos ao momento meio termo do vídeo, né? Nem distorcido, nem limpo. Esse é o breakup. E para esse momento de breakup, onde você toca forte e tem o drive, e toca fraco e tem um som mais limpo, eu vou usar o meu Vox AC30HW2, amplificador que está equipado com um par de alto-falantes White Stripe da BGT Speakers. Eu vou continuar ligando meu board nele, tendo o reverb e o delay ligados, né? Vou ligar os três pedais no board e, para fazer esse último exemplo, eu vou pegar a minha Gibson ES-335, guitarra que comemora os 50 anos do modelo de 1963 e que está equipada com um set de pickups Kalamazoo 57 da Fuller Tone Pickups. A gente vai continuar ouvindo essa ideia de o volume no 10, depois o volume entre o 8 ou 9 e, por fim, o volume ali no 4, né? E vamos entender o que, que acontece, como é que reagem esses pedais aos controles da guitarra e também a essa situação de breakup. Você vai ouvir que a distorção aumenta com a intensidade da palhetada, assim como o som tende a sujar quando o fuzz está desligado. Então é bem interessante sentir essa resposta e esse balanço entre sons mais ou menos sujos de acordo com a força da palhetada. Enfim, esse é o exemplo final do vídeo. Então, antes dele, eu me despeço de você. Muito obrigado pela sua atenção. Eu espero que você tenha curtido esse vídeo. Muito obrigado também ao Du Menegoso pela presença aqui, por ter trocado a ideia lá na entrevista, por ter cedido o sucuri para esses vídeos, né? Agradeço também a confiança no meu trabalho e a disposição em ceder os pedais para que eu possa filmá-los aqui no canal. Então, fiquem agora com o último exemplo, com a 335, os pedais e o Vox AC30HW2. E a gente se encontra no próximo vídeo. Até lá e valeu!